Oi, pessoal do grupo lá do UC, só de Gerais. Bom, aqui em Montes Claros, a gente fez o UC Day. Deu uma chuvidinha, como vocês podem observar. Uma chuva boa, graças a Deus, porque a gente não pode reclamar da chuva, né? Ainda mais aqui, que chove muito pouco. O pessoal tá aqui na praia, hein? Na praça, aliás. Opa, praia. Quem dera. O pessoal tá ali na praça tocando. A gente fez alguns vídeos de algumas músicas tocando lá. Vocês podem ver. E daqui a pouco eu posto pra vocês o vídeo como ficou, tá? Valeu a pena, apesar da chuvinha, a gente não pode reclamar, né? Mas valeu muito a pena. Deixa eu ver se vocês vão querer tocar mais alguma ali, tá? Valeu aí pelo apoio, Fernando, João, Aline, o pessoal de Montes Claros que não deu pra vir. E a todos os grupos aí que apoiaram, divulgaram. Obrigada e a todo o pessoal aí da galera do Culelê que ajudou. Valeu? Abraços ukulelísticos para todo mundo.